Formosa foi a segunda cidade a receber o Encontro Regional 2024 do TCM de Goiás. O evento, realizado nesta quinta-feira, 18 de abril, reuniu uma diversidade de agentes políticos para discutir questões cruciais para a gestão pública, com o tema Vedações e Responsabilidades dos Agentes Políticos, Finalização de Mandato. O TCM de Goiás ministra nos encontros orientações específicas sobre restrições e obrigações impostas aos ocupantes de cargos políticos ou de liderança em governos ou organizações públicas no último ano de mandato. A nossa participação aqui é de orientar, principalmente nessa época que nós estamos trabalhando a questão do imposto solidário, e também servir como um ponto de referência para as demonstrações contábeis, para que as prefeituras possam também utilizar o CRC como apoio em qualquer demanda que leve ou que afete a contabilidade. Fazendo com que os vereadores, prefeitos, secretários, gestores possam estar cada vez mais se capacitando, se preparando, e esse é um ano diferente, é um ano eleitoral, e nós, a União dos Vereadores, temos feito esse papel, também conscientizando os nossos vereadores, os nossos presidentes, para estar sempre apto, preparado, para poder conduzir bem, com responsabilidade, com bastante transparência, as câmaras municipais. Além disso, engenheiros, arquitetos e técnicos municipais tiveram a oportunidade de aprimorar seus conhecimentos através do curso de fiscalização de obras públicas. Ele é um aliado dos gestores, tendo em vista que ele nos passa as orientações para que a gente possa executar boas práticas de gestão. Nós temos aqui só na região vários prefeitos que são reeleitos, que vão sair do mandato agora, né, e deixar essa questão da transição aí muito bem clara para nos preparar para que a gente possa sair e deixar a prefeitura totalmente transparente, totalmente pronta para que uma nova gestão inicie. O tribunal vem trazer orientações no sentido de ter um melhor fechamento do mandato, tanto das responsabilidades fiscal, no equilíbrio financeiro e também as ações do período eleitoral. Então é importantíssimo que os agentes públicos da região participem desse encontro. Com o próximo destino marcado para Jaraguá, no dia 25, o TCM de Goiás continua seu compromisso de fortalecer a relação com gestores municipais, visando sempre o aprimoramento da administração pública em benefício da sociedade.